Barley, ao ter de bomba de vida e grau. A deixa pode cá o mês bar, força de cocrelo. O palma raça de pode cá o mês bar, para o filho da coelha lá. Cara, eu também tenho toda a ser pode cá o mês bar, Haru. Jim Gautam, de bando para cá a flecha, bem fechado sobre ti. Soldado de rapá, de knap sobre ti. De dentro da prazo, de caramba sobre ti. Marlão, de lindo para a da cua. Goodman, assis guru, de anda fechado com o cocrelo. Na casa, ora sem golpe no